Thank you.
Lá de cima pra baixo é melhor? Tá. Tá ligado ainda não? Tá ligado? Já tá saindo? Testando, testando. Thank you.
Boa tarde a todos. Quero cumprimentar todos os vereadores, a nobre vereadora, o público que nos honra com a presença. Cumprimentar os internautas que nos acompanham. E sob a proteção de Deus, iniciamos a sessão. Declaro aberta a primeira sessão extraordinária do dia 16 de janeiro de 2019. Solicito ao primeiro secretário que faça a chamada regimental. Benedito Moreira Gonçalves. Presente. Célio Francisco de Oliveira. Presente. Gustavo Fonseca Mendes. Presente. Isaías Eleutério da Silva. Presente. João Vilaça Guimarães. Presente. Joel Polidoro. Presente. José Altair da Silva Rangel. Presente. Maria Cecília dos Santos Duque. Presente. Wilson Cláudio de Freitas. Presente. Havendo número legal, convido a todos para que juntos rezemos a oração do Pai Nosso. Solicito ao senhor Arlen a leitura do projeto de lei número 1 de 2019 do Executivo e de seus respectivos pareceres. Boa tarde, vou proceder à leitura. Projeto de lei número 1 de 10 de 1 de 2019. Referência: dispõe sobre a exclusão de cargo em comissão, aumento do número de vagas, aplicação do índice acumulado nos últimos 12 meses no salário dos servidores municipais, remuneração das tabelas 1, 2 e 3 e anexo 1, 2 e 3 e da outras providências. Jonas Polidoro, prefeito municipal de Roseira, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Roseira aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a conceder a todos os servidores ocupantes de cargos e empregos públicos, membros do Conselho Tutelar do Município, aos servidores públicos ocupantes de cargo em comissão, reposição das perdas inflacionárias no percentual de 3,75%, a incidir sobre a respectiva remuneração dos mesmos, nos termos do artigo 37, inciso 10 da Constituição da República Federativa do Brasil. Fica acrescida 4 vagas para o cargo de técnico de enfermagem, constante na referência 8 da tabela 1, anexo 1, cargos efetivos, que passará a ter 24 vagas. Artigo 3º. Fica acrescida 4 vagas para o cargo de diretor de escola, referência 22 da tabela 3, cargos em comissão, que passará a ter 12 vagas. Parágrafo 1º. Fica extinto o cargo de diretor de creche, referência 20, tabela 3, cargos em comissão. Parágrafo 2º. Ficam extintos os cargos de pedreiro e motorista, constantes da tabela 2, anexo 2, das funções regidas pela CLT. Artigo 4º. As despesas decorrentes desta lei correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, que, se necessário, poderão ser suplementadas. Artigo 5º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos a partir de 1º de janeiro de 2019. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Jonas Polidoro, prefeito municipal. Justificativa do projeto. Considerando a necessidade de revisão geral da remuneração dos servidores públicos do município, observados os termos do artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal, considerando a observância anual dos índices de inflação do país, os quais sempre serviram de parâmetros para a referida revisão, considerando a necessidade de adequar a revisão da remuneração a fim de manter os padrões remuneratórios do município, considerando ainda que a revisão da remuneração deve levar em conta uma série de fatores e variáveis, o município usará o IPCA acumulado
2018 como indexador da remuneração dos servidores públicos de Roseira para o ano de 2019, no percentual de 3,75%. Ante ao exposto, encaminhamos o incluso projeto de lei sobre exclusão de cargo em comissão, aumento de número de vagas, alteração da nomenclatura, aplicação do índice acumulado nos últimos 12 meses no salário dos servidores municipais, remuneração das tabelas 1, 2 e 3 e anexo 1, 2 e 3. Devido ao aumento do número de pessoas atendidas em nossa unidade mista de saúde de Roseira, o número de técnicos de enfermagem tornou-se insuficiente para atender a demanda e as escalas necessárias. Por este motivo, o Executivo solicita o aumento do número de vagas, passando de 20 para 24. No Brasil, a educação infantil, etapa inicial da educação básica, atende crianças de 0 a 5 anos. Na primeira fase de desenvolvimento, do 0 aos 3, as crianças são atendidas nas creches ou instituições equivalentes. A partir daí, até completar 6 anos, frequentam as pré-escolas. Esta organização reflete uma mudança de concepção acerca das creches. Em vez de serem consideradas como ação de assistência social ou de apoio às mulheres trabalhadoras, estas instituições passaram a fazer parte de um percurso educativo que deve se articular com os outros níveis do ensino formal e se estender por toda a vida. Em nossa cidade, as creches passaram a atender crianças em idade pré-escolar, e com isso, até mesmo a denominação passou a ser de EMEI, Escola Municipal de Educação Infantil. Com isso, se faz necessário a extinção do cargo de diretor de creche e o aumento do número de vagas do diretor de escola, que passará de 8 para 12. Os cargos de pedreiro e motoristas, constantes da tabela 2, anexo 2, funções regidas pela CLT, estão sendo extintos em virtude de aposentadoria. Portanto, senhores vereadores, por se tratar de matéria de extrema importância, é fundamental a aprovação do presente projeto para que os servidores não tenham perdas ainda maiores no futuro. No ensejo, reiteramos a vossas excelências os protestos de elevada estima e consideração. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 1/2019. Referência: Projeto de Lei número 1/2019. Autor: Prefeito Municipal. Relator: Vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da Mesa Diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o Projeto de Lei número 1/2019, que dispõe sobre a exclusão de cargo em comissão, aumento do número de vagas, aplicação do índice acumulado nos últimos 12 meses no salário dos servidores municipais, remuneração das tabelas 1, 2 e 3 e anexo 1, 2 e 3 e dá outras providências. O presente projeto tem como objetivo o reajuste de salário dos servidores municipais e outras providências, conforme descrito no artigo 1º, concede a todos os servidores ocupantes de cargos e empregos públicos, membros do Conselho Tutelar do município, aos servidores públicos ocupantes de cargos em comissão, reposição das perdas inflacionárias no percentual de 3,75%, a incidir sobre a respectiva remuneração dos mesmos. No artigo 2º, acrescidas 4 vagas para o cargo de técnico de enfermagem, constante na referência 8 da tabela 1, anexo 1, cargos efetivos, que passará a ter 24 vagas. No artigo 3º, acrescidas 4 vagas para o cargo de diretor de escola, referência 22, tabela 3, cargos em comissão, que passará a ter 12 vagas. Ademais, nos respectivos parágrafos do mesmo artigo, refere-se à extinção do cargo de diretor de creche, referência 20, tabela 3, cargos em comissão, e extintos os cargos de pedreiro e motoristas, constantes da tabela 2, anexo 2, das funções regidas pela CLT. Vale ressaltar que foi tomado como base que todas as despesas desta lei correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, conforme descrito no artigo 4º. Posto isto, como se trata de medida amparada constitucionalmente, em que foi aplicado apenas o índice inflacionário acumulado no período de 12 meses,
mencionado pelo chefe do Poder Executivo em sua justificativa, entendemos que o presente projeto de lei pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Vereador Wilson Cláudio de Freitas, relator. De acordo, vereador José Altair da Silva Rangel, presidente. Vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 1/2019. Referência: Projeto de Lei número 1/2019. Autor: Prefeito Municipal. Relator: Vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o projeto de lei número 1/2019, que dispõe sobre a exclusão de cargo em comissão, aumento do número de vagas, aplicação do índice acumulado nos últimos 12 meses no salário dos servidores municipais, remuneração das tabelas 1, 2 e 3 e anexo 1, 2 e 3 e da outras providências. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de lei número 1/2019 do Executivo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Vereador Gustavo Fonseca Mendes, relator. De acordo, vereador Joel Polidoro, presidente. Vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, o parecer número 1 de 2019 da Comissão de Justiça e Redação. Com a palavra, vereador Isaías Eloteiro. Primeiramente, quero dar boa tarde ao presidente, aos nobres vereadores, ao público presente, aos internautas que estão nos assistindo. Senhor presidente, o prefeito está aumentando para técnico de enfermagem, uma boa. Também ele está necessitando que vai sair diretor, vai entrar outros diretores também. Só que eu não entendi que ficam extintos os cargos de pedreiro e motorista constante na tabela 2. Na tabela 2 eu não vi isso aqui não. Vai me fazer um favor, corrija se eu tiver, eu estou procurando aqui, eu não achei. Na tabela 2 eu achei. Tabela 2, das funções restritas pelo CLT anexo 2. Ajudante geral e secretário da prefeitura. Tabela 2, ajudante geral e secretário da prefeitura. Eles estão na outra tabela. Está na tabela 1. Tá bom, senhor presidente? Isso aí que é meu. É que eu estou falando, porque depois pode o projeto vai para lá, depois tem que voltar para cá de novo. Entendeu? Como eu até assinei na justiça, eu sou a favor, não sou contra, mas só que a gente tem que alertar também, porque depois vai para lá, volta para cá para a gente voltar de novo. Muito obrigado. Continua em discussão o parecer. Foi
O cargo foi extinto. Por isso que saiu da tabela. Então já foi sanado aqui. Então, em votação, o parecer número 1 de 2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o parecer número 1 de 2019 da Comissão de Finanças, Orçamentos, Obras e Serviços Públicos. Em votação, o parecer número 1 de 2019 da Comissão de Finanças, Orçamentos, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Aprovado por unanimidade. Em discussão, o projeto de lei número 1 de 2019 do Executivo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra, vereador João Vilaça Guimarães. Boa tarde a todos, senhor presidente, nobres pares, vereador Maricília, os presentes que muito nos honram com a presença e os que nos acompanham pelos meios de comunicação. Senhor presidente, somente para esclarecer a respeito lá da tabela 1 e 2, lá, esses cargos, na verdade, eles foram extintos, tendo em vista que eles eram regidos pela CLT. E, na medida da aposentadoria desses funcionários, esse cargo deixou de existir. Esta é a razão que eu vejo que ele foi inserido nesse projeto e até mesmo na própria justificativa. Apenas aí um esclarecimento. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto número 1 de 2019 do Executivo Municipal. Em votação, o projeto de lei número 1 de 2019. Os vereadores contrários queiram se levantar. Aprovado por unanimidade. Solicito ao senhor Arlen a leitura do projeto de lei número 2 de 2019 do Executivo e de seus respectivos pareceres. Projeto de lei número 2, de 10 de janeiro de 2019. Referência, efetua revisão geral anual dos subsídios do prefeito, vice-prefeito e dos secretários municipais. Jonas Polidoro, prefeito municipal de Roseira, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Os subsídios dos secretários, prefeito, vice-prefeito serão reajustados em 3,75% índice inflacionário do ano de 2018. Artigo 2º. O valor do subsídio mensal dos secretários do município de Roseira passa a ser de R$ 4.095,11. Artigo 3º. O valor do subsídio mensal do vice-prefeito do município de Roseira passa a ser de R$ 4.095,11. Artigo 4º. O valor do subsídio mensal do prefeito do município de Roseira passa a ser de R$ 9.268,81. Artigo 5º. As despesas decorrentes da presente lei correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos a partir de 1º de janeiro de 2019. Artigo 7º. Revogam-se as disposições em contrário. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Jonas Polidoro, prefeito municipal. Justificativa. O índice inflacionário aplicado foi o IPCA, tendo como fonte o IBGE, no percentual de 3,75%, estando em consonância com a Constituição Federal. Se fez necessário a aplicação do índice, tendo em vista que o subsídio designado aos secretários ficou inferior aos valores dos cargos de diretores municipais. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Jonas Polidoro, prefeito municipal. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 2, 2019. Referência. Projeto de Lei número 2, 2019. Autor, prefeito municipal. Relator, vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais,
para exame e parecer o projeto de lei número 2/2019, que dispõe sobre a revisão geral dos subsídios dos secretários, prefeito e vice-prefeito. O presente projeto tem como objetivo a revisão geral dos subsídios dos cargos mencionados acima. Nota-se que o presente projeto seguiu o mesmo índice inflacionário do projeto de lei número 1/2019, também do Executivo Municipal. A recomposição dos subsídios dos agentes políticos, tanto do prefeito, vice, secretários e vereadores, é permitida por lei e visa recompor os mesmos das perdas inflacionárias. Posto isto, como se trata de medida amparada constitucionalmente, em que foi aplicado apenas o índice inflacionário acumulado no período de 12 meses, de 3,75%, dessa forma, entendemos que o presente projeto de lei pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis. É o nosso parecer, Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Vereador Wilson Cláudio de Freitas, relator, de acordo. Vereador José Altair da Silva Rangel, presidente. Vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 2/2019. Referência, projeto de lei número 2/2019. Autor, prefeito municipal. Relator, vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o projeto de lei número 2/2019, que dispõe sobre a revisão geral dos subsídios dos secretários, prefeito e vice-prefeito. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de lei número 2/2019 do Executivo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Vereador Gustavo Fonseca Mendes, relator. De acordo, vereador Joel Polidoro, presidente. Vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, o parecer número 2/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Em votação, parecer número 2/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 2/2019 da Comissão de Justiça e Redação, aprovado por unanimidade. Em discussão, parecer número 2/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviço Público. Em votação, parecer número 2/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 2/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos, aprovado por unanimidade. Em discussão, o projeto de lei número 2/2019 do Executivo Municipal. Em votação, o projeto de lei número 2/2019. Os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de lei número 2/2019 do Executivo Municipal, aprovado por unanimidade. Solicito ao senhor Arley a leitura do projeto de lei número 3/2019 do Executivo e de seus respectivos pareceres. Projeto de lei número 3, de 10 de janeiro de 2019. Referência, altera o artigo 3º da Lei Municipal número 1593, de 13 de março de 2018. Jonas Polidoro, prefeito municipal de Roseira, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprova e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. O artigo 3º da Lei Municipal número 1593, de 13 de março de 2018, passará a ter a seguinte redação. Artigo 3º. O Vale Alimentação corresponderá a 15% do salário mínimo nacional vigente no país. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Jonas Polidoro, prefeito municipal. Justificativa. O projeto em epígrafe
tem a finalidade de compensar o aumento nos preços dos produtos alimentícios, além de garantir o reajuste anual do referido benefício, refletindo o anseio dos servidores municipais, os quais têm, no Vale Alimentação, uma forma de manter garantida a cesta básica mensal para sua família. Roseira, 10 de janeiro de 2019. Jonas Polidoro, Prefeito Municipal. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 3/2019. Referência, Projeto de Lei número 3/2019. Autor, Prefeito Municipal. Relator, Vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o projeto de lei número 3/2019, que se refere à alteração do artigo 3º da Lei Municipal número 1593, de 13 de março de 2018. O presente projeto tem como objetivo o reajuste anual do referido benefício da Lei Municipal número 1593/2018. O chefe do Executivo Municipal, em sua justificativa, menciona que o presente projeto tem a finalidade de compensar o aumento dos preços dos produtos alimentícios. Dessa forma, entendemos que o projeto de lei pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Wilson Cláudio de Freitas, relator. De acordo, vereador José Altair da Silva Rangel, presidente, vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 3/2019. Referência, Projeto de Lei número 3/2019. Autor, Prefeito Municipal. Relator, vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o projeto de lei número 3/2019, que se refere à alteração do artigo 3º da Lei Municipal número 1593, de 13 de março de 2018. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de lei número 3/2019 do Executivo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, dia 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Gustavo Fonseca Mendes, relator. De acordo, vereador Joel Polidoro, presidente. Vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, parecer número 3/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Em votação, parecer número 3/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 3/2019 da Comissão de Justiça e Redação, aprovado por unanimidade. Em discussão, o parecer número 3/2019 da Comissão de Finanças e Orçamentos, Obras e Serviços Públicos. Em votação, o parecer número 3/2019 da Comissão de Finanças, Orçamentos, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 3/2019 da Comissão de Finanças, Orçamentos, Obras e Serviços Públicos, aprovado por unanimidade. Em discussão, o projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra, vereador João Vilaça Guimarães. Senhor presidente, nobres pares, novamente. Senhor presidente, eu gostaria somente de fazer uma pequena abordagem no projeto anterior, que acabou de ser aprovado, a respeito do reajuste do subsídio. Do Executivo, do seu secretariado, somente para deixar isso assim, de uma forma bem clara, porque hoje está sendo votado praticamente todos os projetos que vêm fazer a correção de subsídios. A própria lei, a Constituição, ela ampara essa correção. E, para isso, ela divulga no início do ano
o índice do IPCA, que é o Instituto de Pesquisa do Consumidor Amplo. Então, o índice foi 3,75. O ano passado, se não me foge a memória, foi 2,90 e alguma coisa. Então, esse ano teve um pequeno acréscimo. E vi também que todo o funcionalismo da gestão pública, ele acabou sendo aí beneficiado por esse índice que está tendo. É uma correção pequena, mas está sendo feito na íntegra e nada mais justo. Eu sei que os funcionários merecem muito mais, mas imagino também que o executivo acaba tendo o seu limite. E também, o próximo projeto, senhor presidente, do qual eu faço parte de uma das comissões, da qual eu, com muita satisfação, projeto da Comissão de Finanças e Orçamento, Obras e Serviço Público, o parecer número 3, onde ele se refere-se ao projeto de lei número 3 do Executivo Municipal, onde ele está aí fazendo alteração no artigo 3º da Lei Municipal 1593, onde ele eleva o vale alimentação do funcionalismo em 15%. Isso aí foi, na verdade, motivo de inúmeras discussões por todos nós aqui desta casa, razão pela qual nós estávamos solicitando o Executivo, assim, de uma forma com bastante veemência, para que ele pudesse estar estudando com carinho, porque nós sabíamos que aquele projeto, que naquela oportunidade foi aprovado, não pela maioria, mas pela maioria simples, que levou aquele valor. Hoje está aí o funcionalismo recebendo um valor do seu vale alimentação de R$ 150,09. Então, eu vejo que ele teve aí um ganho. E também o Executivo acabou sensibilizando, sabendo que aquele valor estava muito aquém da realidade atual. Até mesmo, senhor presidente, na oportunidade, eu não me recordo o número, mas eu acredito, se não fugiu, ele é o número 25, o requerimento, que eu fiz solicitando até uma correção, não pedi um valor até no 150, mas que pudesse estar estudando uma possibilidade de chegar até mesmo em R$ 130. Porque eu sei que qualquer valor para o funcionalismo, que é os que, ou seja, assim, eles carregam a máquina pública, que nós sabemos, do seu esforço, e são os que menos recebem no nosso município. Então, hoje está aí. Eles vão passar a receber um vale-alimentação, que eu tenho certeza. Não é ainda o ideal, mas eu tenho certeza que já vai dar um alento para que eles possam estar aí, conforme a própria justificativa diz, melhorando aí a qualidade da sua cesta básica, onde ele leva para dentro dos seus lares. Senhor presidente, muito obrigado pela oportunidade. Continua em discussão o projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra, vereador José Alter da Silva Rangel. Senhor presidente, novos colegas vereadores, nova vereadora Maria Cecília, quero cumprimentar aqui os jovens que se faz presente, o Giba, representante do bairro do Barretinho, os nossos ouvintes da Rádio Santana, os nossos internautas. Quero aqui, primeiramente, desejar boas-vindas aos novos colegas, que hoje nós estamos aqui numa sessão extraordinária, mas nós sabemos que já é uma sessão especial. Em breve nós estamos retornando a essa casa aqui. Aliás, nunca saímos daqui, né? O vereador tira recesso, mas está sempre na rua aí, trabalhando em prol da comunidade. Então, eu também, senhor presidente, gostaria de comentar com relação a esse projeto número 3, que muito embora houve uma elevação até um ponto percentual a favor dos funcionários, mas eu gostaria também de fazer um questionamento aqui, porque na época, quando esse cartão entrou aqui nessa casa, ele entrou a título de votação com urgência para que os funcionários não ficassem sem o vale alimentação naqueles 2 meses. E aonde eu segurei a peteca. Eu tive que aprovar isso aí, porque se eu não aprovasse, o funcionário não teria a cesta básica nem o benefício naquela época. Isso foi o que ocorreu, as conversas que falaram para mim. Então, eu fiquei numa situação desagradável. Sei que fui taxado até por muitos colegas de trabalho, e não aqui dessa casa, até próprio servidor municipal. E eu sempre cobrei isso do prefeito também, melhoria no vale alimentação. Eu só acho que deveria até ter aumentado um pouco mais, ter dobrado esse valor aí,
ter chegado que já no valor 95 e colocasse no valor de 180 ou R$190. E isso aí era uma opinião desse vereador. Inclusive, eu já tenho um requerimento elaborado aqui nessa casa para entrar na primeira sessão solicitando o prefeito. Só que o projeto chegou antes, mas eu faço questão de deixar registrado esse requerimento meu, até porque eu também é sentido na pele. Muito embora hoje eu não pertenço mais ao quadro servidor municipal, eu estou aposentado, mas eu saí do meio deles ali, eu tenho que prestigiar eles. Eu acho que nós aqui, a gente, servidor público aqui como vereador, nós temos que estar sempre olhando para os nossos funcionários, aquilo que é de melhor para cada um deles, porque sabemos que a cidade só avança com o apoio deles. E um funcionário motivado leva ele a mostrar mais qualidade de serviço, ter mais ânimo no seu trabalho. Então, dessa forma, eu quero deixar aqui já registrado que na primeira sessão eu estarei entrando aqui com esse requerimento, a título até de deixar registrado aqui. Mas desde já, eu já parabenizo aí pela atitude de ter dado esse aumento, que é insignificante, R$50, mas já ajuda muito. Até porque nós sabemos que o salário foi reajustado de acordo com o índice, não é tão grande coisa, mas infelizmente nós sabemos que a lei, isso aí vem a se alterar um pouco mais os valores no salário deles. Mas vamos estudar uma maneira de melhorar mais esse vale alimentação no nosso funcionário. Fica aí um atento a todos os colegas dessa casa. Continua em discussão o projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal. Com a palavra o vereador Célio Francisco de Oliveira. Senhor presidente, nobres vereadores, público presente Tanzon com a presença, ouvintes que estão nos acompanhando da Rádio Santana, internautas, quero aqui até cumprimentar o senhor prefeito, né? Reconhecendo que os nossos funcionários são merecedores desse aumento. Até quando foi aprovado esse projeto, nós reivindicamos o aumento, sabíamos que era muito pouco, porque estava tirando a cesta base de um funcionário e dando um vale alimentação através de um cartão, que não era o suficiente para ele comprar até a mesma cesta básica onde ele foi retirado deles. Então, a gente reconhece, né, o prefeito, a gente parabeniza o prefeito, reconhecendo que os funcionários são merecedores mesmo. E a vida nossa, pública, ela é passageira. Nossos funcionários conquistaram o espaço deles através de concursos, têm suas famílias, né, e eles devem ser respeitados sempre em primeiros planos. Então, quero cumprimentar o prefeito e esperamos que esse aumento não pare só nisso, porque nós sabemos aí a infração está, como se diz, está acabando com os recursos. Hoje, que nós comprávamos no passado, hoje está 3 vezes mais caro. Então, vamos esperar que, de acordo com a infração aí, o prefeito venha até dar um acréscimo maior para os funcionários, que são grandes merecedores mesmo, né? Que são eles que, conforme já disse os novos vereadores, são eles que empurram a nossa cidade para o futuro, que cuida das nossas famílias através dos trabalhos deles. Então, são grandes merecedores e quero que mais uma vez cumprimentar o prefeito e esperamos que isso aí dê continuidade. Muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal. Com a palavra, vereador Isaías Eleuteiro. Primeiramente, boa tarde ao presidente, aos nobres vereadores, ao público presente, que nos honra aqui nesta tarde, aos internautas. Também quero deixar minhas palavras, presidente, aqui, que na outra ocasião, eu, como teve outros vereadores, que não votamos a favor desse projeto, não por causa do cartão, mas sim pelo valor que foi mandado para essa Câmara. E porque, na época eu até falei isso, a gente comprar 500 cestas básicas é uma coisa, comprar uma cesta básica é outra coisa. Então, parabenizo nós, vereadores, que sempre nós falamos aqui quase o ano todo sobre o valor da cesta básica, que não estava muito baixo, os funcionários mereciam, como merece até mais desses 15% que o prefeito está repassando para eles. Por isso que eu parabenizo os vereadores, nós, vereadores, pela nossa luta, que o prefeito também teve a consciência e deu esse
aumento para os funcionários. Acredito que se a gente também começar a brigar mais, ele aumentará mais para os funcionários, porque os funcionários merecem mais do que esses 15%. Boa tarde, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de lei número 3 de 2019 do Executivo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Maria Cecília. Boa tarde, senhor presidente, pelo qual eu estendo boa tarde aos nobres colegas. Pessoal que está aqui, debaixo desse sol quente, fervendo, né? Não preciso nem falar. Que bom saber que vocês estão aqui. Boa tarde às pessoas que estão em casa nos assistindo. Tenho recebido aqui algumas pessoas pelo celular. Eu gostaria, assim, de tentar fechar os assuntos num só. Gostei muito, inclusive, de ouvir a cada colega, e hoje foi proposital, eu tentei aguardar para ver os posicionamentos, eu já tinha o meu posicionamento fechado, jamais que nenhum de nós aqui votaria contrário, como foi falado muito bem para vocês. Eu coloquei isso na minha página, inclusive, no Face. Esse reajuste, porque isso aqui não é aumento, isso é reajuste. Aumento é quando é algo que brilha os olhos, isso é reajuste. Determinado exatamente pela liberação que nós temos, pela determinação. Esse reajuste, quando a gente fala de subsídios, de quais funções forem aqui da prefeitura e do Vale, são bons, colaboram, mas não são suficientes. Não adianta a gente querer aqui falar e acobertar alguma coisa. Colocar aqui 15% em cima do Vale Alimentação, 15% em cima do salário vigente, parece que é um valor altíssimo, R$150. Eu recebo esse Vale. Ele me ajuda. Eu não estou aqui dizendo contra Vale nenhum. Agora, R$150, como foi muito bem lembrado pelo nobre colega, vamos lá comprar uma cesta básica com esse valor. Agora, vamos comprar um montante. Aí esse valor é significativo. Nós estamos tratando aqui de famílias individuais. O servidor público não se reúne para comprar a cesta básica. Cada família vai no seu momento. E usa-se este valor. Já foi pedido pelo nobre vereador Vilaça no ano passado o valor, se eu não me engano, como ele lembrou ali, de R$130. Nobre vereador Altair acabou de falar que vai entrar com requerimento solicitando ainda maior. E, se possível, maior, porque tem um detalhe aqui que chama bastante atenção no discriminativo, lá na origem dos recursos, gastos com recursos próprios. Então, não depende de outra esfera. Não depende de aprovação de valor que o Estado determina ou que o Federal determina. Então, aqui, nós não temos técnicos que vão vir aqui e falar para o prefeito, você está errado. A não ser que isso prejudique o funcionamento do executivo, o funcionamento econômico da prefeitura. Mas, enquanto estiver dentro do orçamento, isso é possível ser feito. Então, a gente precisa lutar. Como o nobre vereador Isaías acabou de falar, é a nossa luta, foi a nossa luta e continuará sendo enquanto não chegarmos naquele valor que o funcionário, o servidor público precisa. Gente, é só a gente olhar para a tabela. Tem a valor aqui de 4 mil e tantos de servidor, subsídio. Nem cargo efetivo, é subsídio. E aí você pega ali um valor, o mínimo que eu vi, se eu não me engano aqui, R$1.000? R$1.005? Vamos conversar com uma pessoa dessa para ver o que ela pensa. Um chefe de família que tem que sustentar a sua família com R$1.000. Quando eu falo do meu salário de professor, está defasado no país inteiro. Isso não é culpa do prefeito de Roseira. Mas, quando eu falo de um servidor que recebe menor do que o meu, eu tenho que falar com muito respeito. Porque eu estou falando de gente que está sobrevivendo com R$1.000. E que aí vem um vale alimentação de R$150. Quando mexe no bolso, mexe na saúde, eu já falei isso e registro de novo. Uma pessoa que tem saúde, uma pessoa que vive bem, uma pessoa que não tem estresse, tanta preocupação de ter que contar sua moedinha dos R$1.000 para pagar a conta, fica menos doente. Então, a gente está tratando aqui de vidas, de pessoas, da nossa cidade. Então, não conte comigo para cobertar nada. Que bom que o reajuste veio, mas parabenizar, não. Isso é obrigação, isso é dever.
Muito obrigado. Continua em discussão o projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal. Quero também aqui registrar os cumprimentos ao Executivo Municipal, né, de subir de 10% para 15%, né, sobre o salário mínimo nacional. E a importância disso, gente, do prefeito manter, né, honrar com seus compromissos. O funcionário sabe o dia que recebe o cartão. Então, isso é de grande valia. Então, a gente tem que cumprimentar a administração que vem mantendo, né, em dia os compromissos, fazendo uma administração, né, com o pé no chão. Então, o funcionário hoje, né, conta com esse cartão e tenho certeza que é do nosso conhecimento que a vontade do prefeito é até dar um percentual até maior. É. O aumento foi no Vale Alimentação, de 10% para 15%, no Vale Alimentação do Salário Mínimo Nacional. Então, a gente vê que a administração atendendo até o pedido da Câmara Municipal, como disse o vereador João Vilaça. Então, a gente vê que a administração vem procurando aí atender os anseios também da Câmara Municipal, e a gente sabe que o prefeito tem feito o que pode aí para beneficiar a todos. Então, fica aqui, né, os cumprimentos a toda a equipe da administração, aos funcionários municipais, né, a importância, né, da aprovação desse projeto, que vem aí aumentar de 10% para 15% o valor, né, do cartão alimentação para todos os servidores municipais. Em votação, o projeto de lei número 3/2019. Os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de lei número 3/2019 do Executivo Municipal, aprovado por unanimidade. Solicito ao senhor Arlen a leitura do projeto de resolução número 1/2019 do Legislativo Municipal e de seus respectivos pareceres. Projeto de resolução número 1/2019, de 14 de janeiro de 2019. Efetua a revisão geral anual do subsídio dos vereadores. A Câmara Municipal de Roseira aprova. Artigo 1º. Os subsídios dos vereadores são reajustados em 3,75%, índice inflacionário do ano de 2018. Artigo 2º. O valor do subsídio mensal dos vereadores integrantes do Legislativo Municipal de Roseira passa a ser de R$ 2.612,39. Artigo 3º. O valor do subsídio mensal do vereador investido no cargo de presidente da Câmara passa a ser de R$ 3.671,49. Artigo 4º. As despesas decorrentes da presente resolução correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 5º. Esta resolução entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos para 1º de janeiro de 2019. Artigo 6º. Revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário, vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Justificativa. O projeto visa efetuar a revisão geral dos subsídios dos vereadores em conformidade com a Constituição da República Federativa do Brasil. O índice aplicado foi o índice oficial de medição da inflação, IPCA. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário, vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 4/2019.
referência, projeto de resolução número 1/2019. Autor, mesa diretora. Relator, vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer, o projeto de resolução número 1/2019, que institui a revisão geral anual do subsídio dos vereadores. A recomposição do subsídio dos agentes políticos, tanto do prefeito, vice-secretários e vereadores, é permitida por lei e visa recompor os mesmos das perdas inflacionárias. Com relação a reajustes, para os vereadores é pacífico que os mesmos, uma vez fixados, não poderão sofrer alteração, salvo as recomposições para preservar o poder aquisitivo da moeda. A essa comissão, cabe esclarecer sobre a constitucionalidade de eventual lei municipal que autorize a recomposição inflacionária do subsídio dos vereadores durante a vigência desta legislatura. Em uma consulta com o chefe de gabinete desta Casa de Leis, houve a interpretação textual em que se deu a entender que para os subsídios também estava assegurada a revisão geral anual, sem distinção de índices, assegurado pelo artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal, em que prevalece a regra de que os subsídios seriam fixados para toda a legislatura, havendo assim uma ressalva de recomposição da moeda, preservando-se o poder de compra. Entre parênteses, motivo pelo qual se assegura a revisão anual dos servidores públicos. Para informação complementar, dois pontos. Constituição Federal, artigo 37, inciso 10, a remuneração dos servidores públicos e o subsídio de que trata o parágrafo 4º do artigo 39 somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso, assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices, grifo nosso. Dessa forma, entendemos que não se trata de alteração de subsídio, mas mera recomposição da moeda, fazendo com que as câmaras municipais a cada ano autorizassem também para si a recomposição inflacionária do subsídio. Posto isto, como se trata de medida amparada constitucionalmente, entendemos a legalidade do presente projeto de resolução e pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Wilson Cláudio de Freitas, relator. De acordo, vereador José Altair da Silva Rangel, presidente, vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 4/2019. Referência, projeto de resolução número 1/2019. Autor, mesa diretora. Relator, vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer, o projeto de resolução número 1/2019, que institui a revisão geral anual dos subsídios dos vereadores. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de resolução número 1/2019 do Legislativo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Gustavo Fonseca Mendes como relator. De acordo, vereador Joel Polidório, presidente, vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, parecer número 4/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Em votação, parecer número 4/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 4/2019 da Comissão de Justiça e Redação, aprovado por unanimidade. Em discussão, o parecer número 4/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Em votação, o parecer número 4/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 4/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos, aprovado por unanimidade. Em discussão, o projeto de resolução número 1/2019 do Legislativo Municipal.
Senhor presidente. Com a palavra, vereador João Vilaça Guimarães. Senhor presidente, nobres pares, presente. Senhor presidente, eu gostaria de, antes de falar do projeto de resolução número 1, gostaria de voltar um pouquinho atrás, só para mim fechar o assunto. Isso haja visto que nós estamos votando vários projetos hoje, e às vezes é necessário você fazer algum esclarecimento. Por isso que eu estou solicitando, Vossa Excelência, autorização para que eu faça isso. Nós temos em mãos, que eu acredito que todos os senhores vereadores também devem ter em mãos, uma declaração do ordenador de despesa, que nós temos aqui que fazer uma separação. A partir de agora, do projeto de resolução número 1, nós vamos começar a votar o projeto do legislativo, independente do executivo que nós acabamos de fechar com o projeto de lei número 3. E esta declaração do executivo, do ordenador de despesa, o executivo declara existir recursos para realizar o gasto, cuja despesa no exercício financeiro de 2019 correrá por conta da dotação orçamentária contida nos projetos de atividades. Tem o número dele aqui, 30.1.90.11.00. Vencimentos e vantagens fixas de pessoal civil, estando adequada à lei orçamentária anual e compatível com a lei de diretrizes orçamentárias e do plano plurianual. E declara ainda também que a despesa não ultrapassará o limite previsto na lei de responsabilidade fiscal, conforme o artigo 22, parágrafo único, da lei número 101/2000. Ou seja, o executivo está deixando que, claro, fazendo esta correção orçamentária, que é o que está sendo feito, através do índice do IPCA, ele tem recurso para fazer isso aí. Razão pela qual eu vejo que a solicitação aí, que eu tenho certeza que nós vamos continuar envidando esforços para que o executivo possa estar melhorando o próprio Vale Alimentação, conforme o vereador José Altair disse aqui, do seu primeiro requerimento do ano 2019, solicitando aí um aumento. Que bom que o executivo possa, já que existe recurso, eu acredito que ele poderia chegar um pouquinho mais, estaria dando uma compensação no salário mínimo mesmo vigente no país, que hoje ele é R$ 1.006, então ele possa estar melhorando esse Vale Alimentação. Agora, entrando nos projetos de resolução que nós vamos entrar agora aqui. Eu gostaria só de deixar claro que também o que está sendo feito pelo Legislativo, senhor presidente, também é baseado no próprio índice do IPCA, que é o 3.75, onde a correção do subsídio dos vereadores, ele recebe aqui, vai ter um aumento da impressão que a gente está fazendo até mesmo uma sessão, assim, em recesso, para votar. Mas este é o momento de se fazer isso. Vai ser corrigido apenas R$ 84,00 para cada. Entendeu? Então, isso é o índice determinado pelo governo que está sendo repassado. Isso não é aumento, isso não é salário. Isso aí é simplesmente uma correção do índice inflacionário. E isso vai ocorrer também com os próximos que virão à frente aqui, que nós vamos certamente aprovar. Muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Projeto de resolução número 1 de 2019 do Legislativo Municipal continua em discussão. Senhor presidente. Com a palavra, a vereadora Maria Cecília. Boa tarde, senhor presidente, no qual estendo a todos aqui presentes, tanto dentro quanto fora do plenário, as pessoas que estão em casa. Desculpe, nobre vereador Vilaça, mas assim, eu ia falar alguma coisa dentro da fala do senhor, que seria o valor, né, essa questão da porcentagem. O que eu acho interessante, porque a gente sabe que as pessoas hoje participam bastante em casa, via web, é exatamente isso que o nobre vereador falou. Vou só dar uma reforçada aqui. Essa questão, que parece que tanto o funcionário público quanto o vereador aqui, no caso, o subsídio, como vem como reajuste, parece que está sendo algo grandioso. Mas eu já até falei na fala anterior. É algo do IPCA, que é o 3,75, que seria o valor, que é o valor que está sendo colocado aqui. E quando a gente joga esse valor no salário, é praticamente o que vai ser pago de INSS.
Então, quando vem essa questão de reajuste salarial, é muito preocupante também a gente se manter no IPCA e não conseguir fazer além. Então, precisamos ver até o porquê. Por que a prefeitura não está conseguindo fazer além? Precisamos rever o que está acontecendo, fazer planejamento, projetos, para arrecadar mais. Preocupados. Eu sei que o assunto agora é da casa. Aqui nós estamos votando, nesse momento, o reajuste de vereador, subsídio do vereador. Mas que é o assunto, como o nobre vereador Vilas já disse, relacionado ao do executivo, ao do funcionário, do servidor público. Então, a gente só precisa ficar de olho nisso. Enquanto o nosso subsídio passa por esse reajuste, o do servidor também passa. Só que nós temos servidores aqui com um salário que chegou hoje a R$ 1.005. Esse é o ponto. Não sou contra e nunca serei contra reajuste nenhum. Ele é bem-vindo, como eu já disse aqui, desde o início do meu mandato. Eu não faço serviço voluntário aqui na Câmara. Eu trabalho pela população. E vocês que aqui estão hoje poderiam falar alguma coisa se fosse necessário, a meu respeito. E a respeito de vários colegas aqui. A gente está em casa, o celular não para. Isso eu estou falando de vários aqui. A gente está em reunião, não para. A gente está no serviço lá de fora, não para. Então, a gente não faz serviço voluntário. Voluntariado, desculpe me gabar, mas é o que o meu filho faz e o que a Dani e o Carlos fazem no lugar onde eles prestam esse serviço voluntariado. É de graça. Faz de coração. Ou faz para aprender alguma coisa e levar para o futuro. Hoje aqui a gente não faz de graça, a gente recebe. E depois que a gente sair por aquela porta lá, é nas nossas costas que a população vem. Fica parecendo que eu estou querendo fazer novelinha aqui, mas eu não estou querendo fazer novelinha. Eu só estou querendo dizer aquilo que fica entalado a cada início de ano. Faz-se o reajuste em cima do IPCA. Isso é determinado por lei, é o mínimo que se tem que fazer. Não estamos tendo arrecadação suficiente, vamos rever o executivo, o que é que estamos precisando na nossa prefeitura. Aqui no nosso legislativo está ótimo. Se algum vereador aqui reclamar do subsídio, eu não vou concordar. Isso aqui está maravilhoso para nós. Graças a Deus nós temos profissões, nós não, a maioria ou todos, eu não sei, a vida particular, mas nós temos outras arrecadações na vida. Aí eu pego um servente geral, eu vejo o quanto o servente geral trabalha. Vai para uma cozinha de uma escola. Desculpa, Dani, usar o seu nome, mas a sua mãe é uma servente. Hoje, né, graças a Deus, com o tempo de casa, ela tem um salário um pouco melhor. Mas quando a gente fala de um salário de R$ 1.000, então é só isso que eu quero colocar aqui. O Poder Executivo está fazendo o reajuste legal. O Legislativo também. Mas o Executivo precisa rever a arrecadação. De onde pode partir mais arrecadações? No final do ano passado, foi falado aqui sobre o IPTU. Tirar um pouco, fazer promoção, fazer alguma coisa para que as pessoas que estão devendo paguem. O ser humano não gosta de ter dívida, é vergonhoso para ele. Ninguém deixa de pagar uma conta porque gosta. Muitas vezes é porque não tem condições. Então vamos rever, Poder Executivo, estou dando aqui, estou lançando aqui, em cima do que os meus colegas já trabalharam durante esses 2 anos. Uma ideia, vamos rever a arrecadação, de onde podemos colocar mais. De onde podemos arrecadar mais. Só isso, senhor presidente. Continua em discussão o projeto de resolução número 1 de 2019 do Legislativo Municipal. Eu só quero aqui registrar que a mesa diretora teve o cuidado aqui de dar o mesmo percentual que o executivo deu. Então, respeitando aí, né, a infração do IPCA, na qual quero aqui só registrar que, como disse o vereador João Vilas, o prefeito tem que respeitar a lei de responsabilidade fiscal. Nós sabemos que o prefeito tem vontade de dar percentual maior, mas, infelizmente, né, está no limite. Né, o percentual que foi dado foi praticamente 3,75%, a correção. Então,
haja visto que se ultrapassar o percentual permitido, né, o prefeito possa aí, ser punido. Então, a gente sabe, né, que o prefeito tem que respeitar aí, né, a lei de responsabilidade fiscal. Em votação, o projeto de resolução número 1 de 2019, os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de resolução número 1 de 2019, os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de resolução número 1 de 2019, aprovado por unanimidade. Solicito ao senhor Arlen a leitura do projeto de lei número 1 de 2019 do Legislativo Municipal e de seus respectivos pareceres. Projeto de lei número 1/2019, de 14 de janeiro de 2019. Dispõe sobre a revisão geral anual dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. A Câmara Municipal de Roseira aprova. Artigo 1º. Os vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira, em atenção às disposições previstas no inciso 10 do artigo 37 da Constituição Federal, que autoriza a revisão anual da remuneração, sempre na mesma data e sem distinção de índices, a partir de 1º de janeiro de 2019, passam a vigorar com acréscimo de 3,75%, conforme tabelas 1 e 2 do anexo 1 desta lei. Artigo 2º. As despesas decorrentes da presente lei correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, suplementadas se necessário. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos para 1º de janeiro de 2019. Artigo 4º. Revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário, vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Justificativa. O projeto visa efetuar revisão geral de 3,75% aos funcionários da Câmara Municipal de Roseira, Estado de São Paulo, de acordo com o artigo 37, inciso 10 da Constituição da República Federativa do Brasil. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário, vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 5/2019. Referência: projeto de lei número 1/2019. Autor: mesa diretora. Relator: vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer, o projeto de lei número 1/2019, que institui a revisão geral anual dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. O presente projeto tem como objetivo a revisão geral anual dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira, reajustados em 3,75% pelo índice inflacionário do ano de 2018. Conforme descrito no artigo 1º, os vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira estão descritos no anexo 1 da tabela 1 e 2, composta por cargos efetivos e em comissão, e no anexo 2 da tabela 3 e 4, ao que se refere à progressão por tempo de serviço. Posto isto, como se trata de medida amparada constitucionalmente, entendemos que o presente projeto de lei pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Wilson Cláudio de Freitas como relator. De acordo, vereador José Altair da Silva Rangel, presidente, vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 5/2019. Referência: projeto de lei número 1/2019. Autor: mesa diretora. Relator: vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer,
o projeto de lei número 1/2019, que institui a revisão geral anual dos vencimentos dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de lei número 1/2019 do Legislativo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Gustavo Fonseca Mendes como relator. De acordo, vereador Joel Polidoro, presidente. Vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, parecer número 5/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Em votação, parecer número 5/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 5/2019 da Comissão de Justiça e Redação, aprovado por unanimidade. Em discussão, o parecer número 5/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Em votação, o parecer número 5/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 5/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos, aprovado por unanimidade. Em discussão, projeto de lei número 1/2019 do Legislativo Municipal. Em votação, o projeto de lei número 1/2019. Os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de lei número 1/2019 do Legislativo Municipal, aprovado por unanimidade. Solicito ao senhor Arley a leitura do projeto de lei número 2/2019 do Legislativo Municipal e de seus respectivos pareceres. Projeto de lei número 2/2019, de 14 de janeiro de 2019, fixa o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. A Câmara Municipal de Roseira aprova artigo 1º. Os servidores da Câmara Municipal de Roseira receberão mensalmente, a título de auxílio alimentação, a quantia de R$ 234,00. Artigo 2º. O auxílio alimentação será acreditado junto com os vencimentos mensais dos servidores em sua folha de pagamento. Artigo 3º. Não caberá desconto de qualquer natureza sobre o valor do auxílio alimentação. Artigo 4º. As despesas decorrentes da presente lei correrão por conta das dotações do orçamento vigente, suplementada se necessário. Artigo 5º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos para 1º de janeiro de 2019. Artigo 6º. Revogam-se as disposições em contrário. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário. Vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Justificativa. O presente projeto é apresentado visando reajustar valores pagos aos funcionários desta casa a título de auxílio de alimentação, conforme índice inflacionário IPCA. Plenário, vereador João Caltabiano, 14 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Joel Polidoro, presidente, vereador José Altair da Silva Rangel, vice-presidente, vereador Gustavo Fonseca Mendes, primeiro secretário, vereador Benedito Moreira Gonçalves, segundo secretário. Parecer da Comissão de Justiça e Redação. Parecer número 6/2019. Referência, projeto de lei número 2/2019. Autor, mesa diretora. Relator, vereador Wilson Cláudio de Freitas. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer, o projeto de lei número 2/2019, que fixa o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. O presente projeto tem como objetivo a fixação do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Roseira a título de alimentação, a quantia descrita no artigo 1º de
R$ 234. Assim, o valor acima mencionado será acreditado junto com os vencimentos mensais dos servidores em folha de pagamento, exposto no artigo 2º desta lei. Com base nisso, o artigo 3º determina que não ocorrerão descontos de qualquer natureza sobre o valor do auxílio alimentação. Todas as despesas desta lei correrão por conta das dotações próprias do orçamento vigente, conforme descrito no artigo 4º. Posto isto, como se trata prudente, entendemos que o presente projeto de lei pode ser apreciado e aprovado por esta Casa de Leis em atendimento aos serviços bem prestados pelos servidores desta Casa. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Wilson Cláudio de Freitas como relator, de acordo. Vereador José Altair da Silva Rangel, presidente. Vereador Isaías Eleutério da Silva, membro. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Parecer número 6/2019. Referência, projeto de lei número 2/2019. Autor, mesa diretora, relator, vereador Gustavo Fonseca Mendes. Recebemos do senhor presidente da mesa diretora da Câmara Municipal de Roseira, nos termos regimentais, para exame e parecer o projeto de lei número 2/2019, que fixa o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Roseira. 1. Esta comissão está em conformidade com o parecer emitido pela Comissão de Justiça e Redação. 2. Exaramos parecer favorável ao projeto de lei número 2/2019 do Legislativo. 3. É o nosso parecer. Sala das Comissões, vereador Carlos Santana, 16 de janeiro de 2019. Assinaram vereador Gustavo Fonseca Mendes como relator. De acordo, vereador Joel Polidoro, presidente. Vereador João Vilaça Guimarães, membro. Devolvo a palavra ao presidente. Em discussão, parecer número 6/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Em votação, parecer número 6/2019 da Comissão de Justiça e Redação. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 6/2019 da Comissão de Justiça e Redação, aprovado por unanimidade. Em discussão, o parecer número 6/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Em votação, o parecer número 6/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos. Os vereadores contrários queiram se levantar. Parecer número 6/2019 da Comissão de Finanças, Orçamento, Obras e Serviços Públicos, aprovado por unanimidade. Em discussão, o projeto de lei número 2/2019 do Legislativo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra, vereador João Vilaça Guimarães. Senhor presidente, nobres pares, os presentes. Senhor presidente, só para fechar, é a última mesmo. É o último projeto. O projeto número 2, eu deixei para falar de uma única vez, que trata aí do aumento aí do vale alimentação do funcionário aí da Câmara Municipal, até mesmo o projeto número 1, que trata da recomposição aí baseado no índice inflacionário, também seguindo aí o Executivo Municipal. Como nós sabemos que o Legislativo, ele possui a sua receita própria aqui, através do duodécimo, fica até mais folgado, haja vista, pelo número de funcionários. O Executivo, já no projeto dele, ele enviou a respeito, deixando claro que não há o impacto financeiro. Está dentro dos limites da Lei de Responsabilidade Fiscal. O do próprio do Legislativo, ele já nem traz essa demonstração, razão pela qual é mais tranquilo aqui. Aqui é mais folgado, então não há nem como se preocupar, porque ele jamais vai atingir, por exemplo, esses limites abrangidos pela lei. Então, ele tem um orçamento suficiente para poder gerenciar e administrar. Razão até pela qual, final de todo ano, aí, de cada ano, melhor dizendo, existe uma receita sendo devolvida ao Executivo Municipal. E tenho certeza que isso não vai ser diferente. Então, está aqui.
Só para esclarecer também, quando a vereadora Marecília falou do subsídio, do vereador, do valor do subsídio, Roseira, eu estive pesquisando vários municípios, isso para mim não importa. Se você perguntar para mim, você disse que acha, entende que o valor é razoável, né? Eu entendo que ele é até muito, poderia ser até menos, ao meu ver, respeitando a opinião dos demais. Porém, Roseira é o único município da região que tem o subsídio mais baixo, é Roseira. Nós temos município com um número bem inferior ao de Roseira e tem um subsídio de vereadores muito maior. Portanto, eu vejo que Roseira, ele está aí dentro de um padrão razoável, até mesmo pela população, poderia ser maior. Só que se fosse maior, eu confesso a vocês que não seria razoável e nem tampouco eu seria favorável. Senhor presidente, muito obrigado pela oportunidade. Espero a gente consiga aprovar mais este projeto. Obrigado. Continua em discussão o projeto de lei número 2/2019 do Legislativo Municipal. Senhor presidente. Com a palavra a vereadora Maria Cecília. Boa tarde, senhor presidente, novamente, no qual estendo a todos aqui da casa e os que estão em suas residências, inclusive aos funcionários que devem estar gozando de férias ou não é dia de trabalho deles. Quero aqui, né, dizer aos funcionários da Câmara para que se sintam felizes, mesmo a gente sabendo que os funcionários dessa casa também merecem mais, mas o deles ainda está melhor do que o servidor público. Eu não sei dizer, até se o senhor presidente puder, me der essa liberdade de perguntar quanto era até o ano passado e quanto é hoje, eu não sei a diferença que está dando no vale do funcionário do Legislativo. Mas, assim, dá para fazer alguma coisa. R$ 234,00 já dá para comprar alguma coisa. Oi? A diferença, eu não sei dizer certamente. Mas é legal, tá? Esse valor aqui, eu até, assim, que bom que a casa pode proporcionar isso. Como já foi lembrado até pelo nobre vereador Vilaça, a gente sabe que, né, vem uma quantia já que entra no orçamento para a casa. Então, dentro desse valor, foi possível chegar em 234. Quero até deixar claro aos funcionários, se a gente puder lutar para que seja maior, vamos lutar sim. São pessoas como nós, mas é que quando a gente olha a tabela de valores de salário, graças a Deus, o salário do funcionário da casa, do funcionário da Câmara, está dentro de um nível razoável, um pouquinho melhor de alguns servidores da Prefeitura. Então, legal, tá? Não vou discutir esse assunto. Eu só gostaria aqui de reforçar, porque era para eu ter falado na outra, mas acabei me distraindo, me perdi. Mas eu gostaria de falar com os relatores dos pareceres. Nós temos aqui dois vereadores que são os responsáveis, vamos dizer assim, que são os presidentes, que são os relatores dos pareceres. Quero dar uma dica. Quando vier um projeto de lei do executivo, estudem com carinho, com respeito, como assim já está sendo feito, porque eu acredito que agora estamos caminhando aqui para uma nova gestão, acredito não, isso é fato, uma nova gestão, provavelmente vamos ter mudança nas comissões. Então, o respeito e o carinho com o que vem do Poder Executivo e também do Legislativo, ok, até aqui eu concordo, mas que seja colocado no parecer o que é verdade dentro do posicionamento de cada um. Sabemos que as comissões não são individuais, mas sabemos que dentro dos pareceres podem entrar restrições. A gente pode aprovar, enquanto membro da comissão, a gente pode aprovar, depende do que vem, né? Não vamos aprovar um reajuste? É claro que não, nós não somos loucos, nós vamos aprovar. Mas a gente pode colocar aqui essas restrições, deixar muito claro a necessidade que o funcionalismo tem, a necessidade que a gente enxerga que tem que aparecer no parecer. Muito obrigada. Continue discussão, projeto de lei número 2/2019, do Legislativo Municipal.
em votação o projeto de lei número 2/2019. Os vereadores contrários queiram se levantar. Projeto de lei número 2/2019 do Legislativo Municipal, aprovado por unanimidade. Encerrada a ordem do dia, quero aqui agradecer a todos os funcionários da Câmara Municipal, agradecer aos vereadores, à nova vereadora, agradecer a presença do público, os internautas que nos acompanham, de ter nos acompanhado nessa sessão extraordinária, na qual aprovamos aí os projetos, né, que vão nortear os vencimentos dos servidores municipais, dos vencimentos dos funcionários da Câmara Municipal, que nada mais é justo que houve a correção da inflação, 3,75, o IPCA. Então, fica aqui os agradecimentos a todos, né? E não havendo mais nada a tratar, com as graças de Deus, declaro encerrada esta sessão extraordinária.